Goal, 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 goal. Let's get it. I bought a 16 passenger, this is G5. Le pusieron sus compañeros, pero si este 10 fuese un mago, sería este mago. Un mago sin recursos. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Oh, oh. Olá, garota! Olha, tá de novo, você de novo conta, rapaz! Cara desgraçado, rapaz! Habana, tac. Lo encontré, bro. La caca. E se vogliono più forte giocatore del mondo, non è poi più spinto santo, se vogliono. De Bruyne. La caca. I know you've been Receba, caralho! Fala com o Boitana, boa noite. Tchau, boa noite. Oh my god, bro! As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Encheu o balão e vem pra dentro. Será que vai dar o tapa? Canetou! Vai sair na cara, canetou mais uma vez! Balançou! Cortou, bateu, deixou os dois! Deixou, balançou, deixou de novo, bateu!